Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Vamos continuar aqui com a linguagem C. A gente vai tentar fazer aqui o joguinho Binary Land, as inicializações, né? Criar um projeto, abrir a biblioteca Allegro e tudo mais. A gente já fez várias vezes, eu coloquei ali no comecinho do vídeo, ok? Bom, então vamos continuar daqui. Eu vou criar uma função chamada Select para a gente poder escolher qual desses personagens que a gente vai jogar, né? Espero que o pessoal conheça o jogo, é um joguinho bem legal, onde você movimenta o personagem em uma direção e o seu parceiro vai se movimentar na direção oposta, né? Então esse é o desafio aí. A função select aqui vai escolher qual personagem que nós vamos jogar. Vou criar ela aqui embaixo, de tipo void. Vou criar uma variável que vai ser o select, né? CLC, começando com falso. Falso você escolhe Gurin e verdadeiro você escolhe Amylon, ok? Se eu pressionar para cima, eu vou passar o CLC para falso e vai trocar a imagem, né? Vai ser a imagem do Gurin, ok? Tá tudo na mesma pastinha ali, né? IMG, ponto, ponto, barra IMG, barra Gurin, ponto BMP, ok? Eu vou fazer a mesma coisa aqui para o outro personagem. Se caso eu pressionar para baixo, o down, né? O nosso CLC vai ser verdadeiro, vai ser true. E ele vai estar buscando a imagem Mylon.bmp, que é com N, né? Não pode esquecer. Bom, aqui é só exibir, né? Draw Sprite, Buffer, vai exibir o itens. Eu estou utilizando a mesma variável, né? O mesmo ponteiro para os itens. Eu vou economizar isso para as três imagens de uma vez só, né? Então, quando eu seleciono, vai para o personagem 1, personagem 2, e quando eu terminar, eu volto para os itens, né? Vou colocar o nosso sisteminha aqui de tempo, nosso timer igual a zero. Enquanto ele for falso, ele vai manter o programa pausado, é o nosso timer ali. Quando ele soltar, a gente vai limpar a tela ali com o clear to color, como a gente sempre faz. Buffer, vou escolher a cor preta, um pouco mais clarinha ali, né? Quase cinza. Finalizando, eu volto para o itens, ok? Deixa eu destruir aqui o ponteirinho aqui para os itens, né? O nosso bitmap, que é uma das três imagens que estão lá na nossa pasta. Tem que pôr barra img. Belezinha? Eu vou fazer uma cópia aqui, colocar aqui na inicialização, senão vai dar erro, e vamos testar. Belezinha? Tá aí o nosso painel, só que ele tá pequeno, né? Tamanho aqui eu vou colocar 1020 por 720. Se não der certo, se der erro no seu monitor, é só alterar aqui, né? Coloca uma resolução que funcione. Belezinha? Essa aqui é a abertura do nosso programa. Eu coloco para cima e para baixo. A gente vai trocar do Gurin para o Mylon, ok? E se eu pressionar o Enter, começa o jogo. Só que não tem jogo ainda, né? Belezinha? Bom, agora a gente vai fazer... Vamos montar o nosso cenário, né? Criar a função aqui chamada estágio. Ela vai ter um parâmetro de tipo booleano, chamado de play. E vamos criar os objetos para o nosso joguinho. Como a gente sempre faz, então eu já vou colar direto, né? Esse aqui eu copiei lá do Super Mario. Só fiz algumas alterações. Além das variáveis comuns, ela vai ter a direção, o gear. O tipo de objeto, que é o TY. O flip, se ele está virando ou não. O visible. E o hit, se ele está visível e se ele bateu em alguma coisa. As variáveis comuns a gente inicia como sempre. E essas demais aqui eu vou colocar direto aqui, né? Verdadeiro para o visível. Zero para o nosso tipo. 3 para a direção, que é a direita, né? Hit não está batendo ainda. E flip não está virado ainda. Isso aí a gente vai fazer depois. Aqui eu vou colocar o sistema para poder exibir o nosso objeto. Recebe o bitmap, recebe o buffer, né? Como a gente já fez várias vezes, o Double Dragon, etc. Se tiver visível, exibe tudo, senão não exibe nada. Se o flip for verdadeiro, a gente vai inverter a nossa imagem. Caso não, ele exibe a imagem normalmente, como fazia antes, ok? Vamos salvar aqui, né? OBJ, de tipo header, como a gente sempre faz, ok? Joia, joia. Bom, vamos incluir aqui o nosso objeto, include obj.h,
E aqui embaixo eu já vou criar algumas variáveis para poder a gente controlar isso. Primeiro eu vou colocar a fase. Vamos começar na primeira fase aqui, né? Coloquei com zero. Vamos criar os nossos objetos, nossos personagens. Vai ser de tipo ponteiro, né? OBJ. Vão ser dois. Embaixo eu já vou colocar todos os nossos boxes, né? Que é o desenho do jogo, o cenário. Vai ser de 12 por 17. E aqui eu vou estar criando nossos personagens para a gente testar já. Ok? O primeiro, que é o zero. Eu vou colocar as posições, né? Que é o verdinho. O WX é sempre zero, porque começa aqui no cantinho. E o WY é 69 para fêmea e 126 aqui para o macho. Ok? Primeiro aqui 0, 126. Eu vou colocar ele na posição 420 por 600, lá embaixo. O tamanho dele é 56 por 55, um pouquinho menor que os blocos. A personagem aqui é 69, 420, 540 por 600, ok? O tamanho é o mesmo. Bom, para poder exibir tudo isso aqui, deixa eu apagar o text printf, a gente não vai usar. Eu vou criar um laço for de duas posições e mais mais. E aqui é só exibir o P, colocar o I aqui, né? Vai fazer para os dois, o 0 e o 1. P que aponta para o show. Nós vamos exibir o personagem, tem que enviar o buffer, né? E enviar a imagem fonte, que são os itens. Bacaninha, vamos testar. Cenário, você escolhe. Gurim. Bacana. Então, os dois personagens aí. A gente vai escolher qual que vai estar se movimentando corretamente e qual que vai estar invertido. Bom, agora a gente vai fazer os nossos boxes, né? Bom, além das caixinhas, eu vou estar colocando os itens tudo na mesma matriz. Então, eu vou copiar aqui, vou aproveitar esse laço for aqui. Ele vai contar de 0 a 12. O 0 também conta. De 0 a 17. Até menor que 17. Ok? Box que aponta para show. A gente envia também o buffer e os itens. Bacaninha. Fechar aqui o last for. Os dois, aliás, né? Bacana. Só que eu não criei o personagem ainda, né? A gente vai utilizar a função stage para poder posicionar ele, né? E dizer o que vai ser o quê. Eu já vou chamar ela aqui. Tem que enviar um parâmetro. Parâmetro 1. Eu vou leando, né? Falso 1, tanto faz, verdadeiro 1. Bom, vou criar a função aqui, stage. Vai receber um booleano, que vai ser novo estágio, né? É, eu coloquei errado aqui, né? PLY é um novo estágio. Toda vez que trocar de fase, a gente vai mudar as posições no mapa. Deixa eu colocar aqui, new stage. Vou colocar new logo. Ok. Continuar. Então, como vai ser? Eu vou criar um mapa aqui, todos os objetos, né, no mapa, suas posições e o seu tipo. Para começar, eu vou fazer duas fases, dois de 12 por 17. São todos os blocos. A gente já fez esse sisteminha, né, no Aranha Marciana, joguinho lá do cowboy. Vamos fazer de novo. Ok, está aqui o mapa, as duas fases. Eu copiei do original a primeira fase. Eu acho que ele é gerado automaticamente, né? Mas vamos fazer simples aqui. Vou criar dois laços for para poder estar passeando ali pelo mapa, fazendo a leitura de todos os números, de 12 por 17. Ok? E aqui vai ser o seguinte: se caso o novo estágio for verdadeiro, tem uma nova fase, ele vai fazer a leitura do mapa. Quando o novo estágio for falso, ele vai simplesmente posicionar os objetos, ok? Então eu vou estar passando aqueles númerozinhos que tem no mapa para dentro do meu box, no tipo, né? Vai ser o tipo do objeto. Então estou enviando um, ele vai fazer isso primeiro. Primeiro estágio, segundo estágio. Aqui é verdadeiro. Então ele vai passar ali para o nosso tipo.
Terminou de passar, ou cada um que ele passar, ele vai chamar aqui o switch. O switch vai verificar os casos. O box já tem, né, o valor do mapa. Então, primeiro caso, o caso zero, né? Se não tiver nada ali, a gente vai passar o visible do nosso box para falso, ou seja, ele vai ficar invisível, não tem nada, né? É, e evita problema. Sempre colocando um break no final do switch, ok? Vou copiar aqui e colocar o próximo caso. Se caso for um, eu quero exibir a parede, né? A primeira parede. Então o WX vai ser igual a zero, que é a primeira parede. Deixa eu mostrar aqui no mapa como é que é isso. Belezinha? Vai mostrar esse objeto verde, que é o primeiro, posição zero ali. Ele tem um tamanho de 60. Então o próximo vai ser de 60 para frente, que é o caso 2. Vai pegar o WX em 60. O caso 3 é mais 60, vai ser 120, próximo bloco. O caso 4, 180, e assim por diante, né? É até para criar um sisteminha aqui, né? Porque é um padrão. Belezinha? 5, 6 e 7, só até 7. 240 é o próximo, 300 o próximo, 360 é o nosso último. Tem mais itens aí, o pessoal pode pôr mais para frente, ok? Que é só para a gente começar, fazer a base do jogo aí. Beleza, terminada aí a nossa função, vai fazer a leitura do mapa, temos duas fases. Vamos começar pela primeira, ok? Bom, ainda falta gerar o objeto, né? Ali eu só posicionei, mandei exibir, mas eu não criei ele ainda. Eu vou copiar esses dois last fores aqui, estão dando sopa. E aqui eu já vou fazer isso. Box e J. Ele vai contar ali 12 vezes 17. Vai ser igual a um new object, um novo objeto. Vou começar aqui tudo em zero, depois eu vou arrumando. 0, 0, posição WX, posição WY, posição X, posição Y, a largura de 60, a altura de 60, é o tamanho dos nossos boxes. Eles são um pouquinho maior que os personagens, né? Para eles andarem ali com folga. Fecha aqui os last for, não pode esquecer. Ah, aqui é J, né? Já errei aqui. Embaixo também, ó, copiei. Quando você copia errado também. Então também é J. Vamos testar para ver. Belezinha, tá aí. Só que a gente só tem um objeto e no cantinho ali, né? Porque eu coloquei tudo em zero. Bom, aqui é fácil. Eu simplesmente coloco o I vezes 60, que ele vai estar pulando de bloco em bloco. E para a altura também, J vezes 60. Ele vai estar mostrando, vai estar espalhando para baixo de 60 e 60. Vou testar aí. Joia, joia. Já está aí tudo formadinho e distribuído os desenhos do nosso mapa. Ok, nosso personagem. Essa é a primeira fase. Fase 0. Se eu colocar o número 1, eu vou pular para o segundo mapa. É um banco de dados, né? Belezinha? Até deixei errado aqui. O pessoal vê, eu vou corrigir aqui, ó. Aqui é o número 3, aqui é 0 e aqui é 0. Falta 1 ainda, vamos testar para ver. O pessoal tem uma noção de como funciona, né? Agora é só colocar 1 aqui e finaliza. Bacaninha? Nosso cenário, nosso joguinho aí. Bom, fizemos bastante coisa. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Vamos fazer em casa aí, que é facinho, gente. Pegar as imagens da internet, nada de ficar pedindo imagem, porque senão o pessoal não aprende, né? Até a próxima, valeu! Vídeo.